Olá, galerinha do canal Brasil Notícias, estamos de volta. Eu sou Hilgley Fagundes. Hoje é 19 de novembro de 2019. Link na descrição do vídeo, canal Delícias da Angélica. Curte o nosso canal, gosta dos nossos vídeos? Então quer nos ajudar? Na descrição do vídeo tem conta bancária, você pode depositar qualquer valor. Se não puder, não tem problema. Assiste os vídeos que já está valendo. Pessoal, vamos falar agora de Augusto Aras, PGR e STF e Dias Toffoli. Lembram daquela canetada, né, que o Dias Toffoli usou em cima do pedido lá do Flávio Bolsonaro? Então, Flávio Bolsonaro pediu uma coisa, o Toffoli aproveitou e deu uma canetadinha assim, né, deu uma de João sem braço e acabou dando uma canetada exagerada. Bom, Augusto Aras resolveu se manifestar sobre este assunto. Então vamos à matéria. Se inscreve, comenta, compartilha, dá aquele like maroto. Aperta aí o sininho das notificações e vamos embora. Olá. Aras pede para o STF derrubar a liminar de Toffoli, que suspendeu investigações com dados do COAF, né? Até que enfim, Augusto Aras ele resolveu tomar uma posição em relação a isso. Ele fez o pedido. Vamos lá. O Procurador-Geral da República, Augusto Aras, enviou um memorial aos ministros do Supremo Tribunal Federal nesta terça-feira, 19, pedindo que seja derrubada a decisão do presidente da corte, Dias Toffoli, de suspender investigações com dados financeiros e fiscais compartilhados por órgãos de controle sem autorização judicial prévia. No memorial, Aras afirma que a liminar pode levar ao enfraquecimento do combate ao crime de lavagem de ativos, prejudicar a imagem do país em organismos internacionais como o Grupo de Ação Financeira Internacional e o Banco Mundial e a instauração de apurações contra pessoas sobre quem não há suspeitas de que não tenham cometido algum crime. Em outras palavras, já aconteceu, né? A OAS, não, eu esqueci o nome do órgão que veio aí, né, que inclusive até o Brasil tá pra, né, e em cima das ações do COAD, do Dias Toffoli, né, já declararam aí que o Brasil é um país meio complicado nessa questão do combate à corrupção, e é o que o Augusto Aras está reclamando aqui também, né, e ele também fala que essa ação do Dias Toffoli acaba ferindo as pessoas que não estão envolvidas em nenhum crime, mas que acabam sendo investigadas sem, sem estarem, né, comprometidas com o assunto. Vamos lá. A restrição do compartilhamento de dados financeiros está na pauta de julgamentos desta quarta, amanhã, 20, no plenário do STF. A decisão de Toffoli foi tomada em junho em resposta a uma reclamação da defesa do senador Flávio Bolsonaro, investigado pelo Ministério Público do Rio de janeiro a partir de movimentações atípicas levantadas pelo COAF. Lembrando que essas movimentações do foram levantadas pelo COAF, que o Ministério Público teve acesso, né, foram acessadas de forma indevidas. E quando o Flávio pediu a suspensão na questão do inquérito dele, né, porque tinham sido acessadas sem o devido procedimento, né. E aí o Toffoli deu uma de João sem braço e... Bom, na decisão, Toffoli determinou que o compartilhamento sem prévia ordem judicial deve se limitar a identificações dos titulares, as operações dos montantes globais mensalmente movimentados. Mas, para o Procurador-Geral da República, relatórios genéricos como o modelo proposto são inúteis na investigação de lavagem de dinheiro e a corrupção, pois inviabilizam o cruzamento de informações relevantes e o acesso a dados que caracterizem os crimes. Aras acrescentou que a prévia autorização judicial, além de sobrecarregar as justiças com pedidos de quebras de sigilo, vai resultar na abertura de investigação desnecessárias. Caso o MP passe a ter acesso apenas a informações genéricas, isso obrigará essa instituição, a fim de ter acesso aos dados detalhados, a requerer em juízo a quebra de sigilos de pessoas que, por vezes, não praticaram qualquer conduta suspeita ou indicativa de lavagem de dinheiro, argumentou no memorial. Na prática, isso levará à instauração de apurações contra pessoas sobre as quais não recai qualquer
suspeita, fazendo-as constar desnecessariamente como investigadas dentro do sistema judiciário. Judiciário e criminal, concluiu. O procurador-geral lembrou que o compartilhamento das informações não prejudica a privacidade e o sigilo dos investigados. Ele reforçou que o Ministério Público e a polícia, ao receberem os relatórios de inteligência financeira, não têm acesso a todos os dados financeiros dos contribuintes, somente aos fundamentos, à suspeita da prática criminosa. Todo o restante do sigilo continua preservado, sustentou. O memorial enviado aos ministros do STF alerta que condicionar o envio de relatórios detalhados ao MP e à polícia a prévia autorização judicial seria descumprir os padrões internacionais de combate à lavagem de dinheiro e ao financiamento do terrorismo. Com isso, o Brasil poderia ser considerado um país non-compliant, que desobedece às recomendações e acordos internacionais de combate à macrocriminalidade, afirmou o procurador da República. O enfraquecimento do microsistema brasileiro antilavagem delimitará a capacidade do Brasil de reagir a crimes graves. Isto, ironicamente, interessa não aos cidadãos titulares do direito ao sigilo discutido nestes autos, mas sim aqueles que praticam os crimes que mais prejudicam a sociedade brasileira, sintetizou. Outro argumento, incluído no memorial, são as consequências que o eventual descumprimento das recomendações do GAF poderão causar ao Brasil. Entre elas, estão inclusão em listas de países com deficiências estratégicas, a aplicação de contramedidas impostas pelo sistema financeiro dos demais países, podendo chegar à exclusão do GAF, do G20, do Fundo Monetário Internacional e do Banco Mundial. Esse tipo de sanção pode ter relevância. Olha só, gente, esse aqui é só uma paradinha. Você vê, interessante, né? Uma ação do Dias Toffoli, uma única ação do Toffoli, pode gerar ao governo Bolsonaro um prejuízo, ou melhor, ao governo Bolsonaro, ao Brasil, um prejuízo muito grande. Até a extinção, a expulsão, a retirada, o convite à saída de órgãos como o Fundo Monetário, G20 e outros. Para vocês verem como algumas decisões, eu começo a achar que essas decisões não são aleatórias, não. Porque uma decisão que afeta tamanha, vamos dizer assim, abrange, né, a esses setores, isso não deveria ser tomado assim do jeito que o Dias Toffoli tomou, não. A impressão que dá é que ele tomou essa decisão esperando que essas coisas aconteçam para depois o PT entrar na parada aí culpando o governo Bolsonaro. Porque tudo isso aqui reflete lá fora no Brasil, nos países, né, nos setores nos quais o Brasil quer fazer parte. Como a gente faz parte hoje do BRICS, né, do G20, tem a questão lá da outra organização que os Estados Unidos faz parte, que o Brasil quer fazer parte também. Então tudo isso acaba acarretando em problemas nesses setores. Interessante, né? Bom, vamos lá. Esse tipo de sanção pode ter relevância na aferição dos riscos para investimentos no Brasil e para a checagem da credibilidade de seu mercado. Assim, para além de danos político-diplomáticos, e as consequências de impacto imediato são relacionadas às restrições econômico-financeiras ao país, advertiu Aras. E aí encerra a matéria. Achei interessante, gente, que parece uma coisa tão simples, né? Mas o que o Dias Toffoli fez foi literalmente dar liberdade à lavagem de dinheiro. Ele limitou o compartilhamento, porque antes, para o MP ter acesso a algumas coisas, ele não precisava entrar na justiça, ele não precisava pedir uma quebra, né? Algumas informações que eram vitais para as investigações do Ministério Público, eles conseguiam, né, compartilhar junto com o COAF, compartilhava com o Ministério Público, isso facilitava, né, o andamento das coisas, sem contar que evitava certos conflitos. Com a ação do Dias Toffoli, o MP deixa de ter o acesso a essas informações, passa a ter umas informações genéricas, algo assim relativo, e para o Ministério Público ter acesso a essas informações mais aprofundadas, eles precisam entrar com pedido de quebra de sigilo, autorização de justiça. O que acontece com isso? Dessa maneira,
os procedimentos acabam demorando mais para acontecer. Atrapalha as investigações. Em outras palavras, isso cria uma facilidade, né, uma tranquilidade para o camarada que vive da corrupção e da lavagem de dinheiro. Cria uma zona de conforto para ele. E por outro lado, isso atrapalha o governo brasileiro, porque ó, nós estamos no G20, olha o prejuízo que dá. Pessoal, o Brasil manchado no G20, no BRICS, é a OCDE, o nome lá do negócio lá dos Estados Unidos, né? Inclusive tinha um órgão deles aqui agora no Brasil já fazendo, né? Vieram aqui para fazer uma vistoria no Brasil, para ver como é que anda as coisas. E essa questão do Dias Toffoli foi colocada em pauta, que isso aqui poderia trazer, de certa forma, ser um ponto negativo, a ser avaliado como ponto negativo, porque dá margem à corrupção, né? Quer dizer, é complicado quando um ministro da Justiça toma ações que beneficiam a corrupção e, por tabela, prejudica a imagem do Brasil. Agora, quem é o ministro? Petista, ex-advogado do PT, colocado lá no STF, por quê? Por Lulita. Então, quando a gente vê essas ações que parecem não afetar nada, mas que no fim das contas traz um prejuízo muito grande, você vê que existe aí uma tentativa clara. Bom, eu posso estar até errado, né? Vai ver que ele nem pensou nisso, não sei. Mas, caramba, é muita coincidência. Você tem aí Lula solto pelo STF. Você tem essas ações que mancham a imagem do Brasil, quebram, derrubam a credibilidade do Brasil, impede que certos investimentos possam ser direcionados ao país por conta dessa insatisfação contra a corrupção, e nós ficamos aqui à mercê dessa pilantrofia toda, né? O órgão do STF era para ser o órgão que deveria lutar pela justiça, trabalhar pela justiça, e parece que é o mais embananado da história, parece que o STF é o mais embananado de todos, porque uma hora uma jurisdição é de um jeito, outra hora é de outro, uma hora um entendimento é de um jeito, outra hora é de outro. Você vê, por exemplo, a prisão em segunda instância. Em 2016, ela foi... O mesmo STF que está aqui em 2016 disse não, prisão em segunda instância. De repente, o mesmo STF diz não, prisão em segunda instância. Não dá para entender esse entendimento deles, que vale uma hora, outra hora não vale. Bom, pensando bem, dá para entender. 2016 não tinha o efeito Lula. 2019 tinha o efeito Lula, né? E, em contrapartida, Lewandowski, Gilmar Mendes e o Dias Toffoli. O Celso de Mello, eu nem conto o Celso de Mello nessa história, porque há 30 anos que o Celso de Mello tá lá e há 30 anos que eu já sei que o Celso de Mello sempre foi contra a prisão em segunda instância. No caso dele, era a terceira instância, que é o intermediário, que seria o STJ, né? Mas, enfim, tá aqui, gente. Canal Brasil Notícias, trazendo informação até vocês. Augusto Arai se manifestou. Agora vamos esperar para ver como é que isso aí vai ser julgado pelo STF, se isso vai para um colegiado, se isso vai ser monocraticamente, se isso vai ser um colegiado com todos, ou se isso vai ser mandado para alguma das turmas do STF, que se limitam aí em 3 ministros ou 5 ministros para votar, né? Não sei, vamos esperar para aguardar. Canal Brasil Notícias, trazendo informação até você. Fui, galera!